E aí galera, beleza? Como é que vocês estão? Meus amigos, o vídeo de hoje eu queria falar sobre um tema que tem muita gente me questionando aí nos últimos dias, vários inscritos, que envolve sair do Brasil. Muita gente me perguntando sobre imigrar para a Austrália. Eu já tinha feito uns vídeos sobre isso no passado, mas acho que não custa falar um pouco mais e tentar compilar diversas coisas em um único vídeo. Eu achei esse formato novo aqui no próprio celular, que eu posso alternar a tela. Eu acho que vou ficar gravando a maior parte do tempo assim. Mas, só pra mostrar, né, meu cabelo tá horrível. Tô sem cortar cabelo desde o ano passado. Não por preguiça, não por má vontade, mas minha cabeleireira, ela está de férias. E eu, como sou um cliente fiel, não por nada, ela é baratinha e eu gosto dela. Ela é da Sérvia e a antiga nora dela era brasileira. E aí a gente sempre conversa sobre o Brasil, a menina era de Curitiba. E a gente fica trocando sempre um papo, sempre uma ideia. Eu posso falar que ela seria uma tia do Zap no Brasil. Como viveu na Sérvia, conhece muito bem aí os problemas da turma da esquerda. Mas enfim, o tema não é sobre isso. Vou mudar pra cá agora. Vamos ver a paisagem. Isso aqui é mais um parque que tem, sei lá, qualquer bairro vai ter algo assim do gênero. Não tem nada especial isso daqui. Talvez quem mora no Brasil diga, nossa, como seria lindo, etc. Mas depois de um tempo isso meio que se torna normal aqui, né? Mas enfim, vai estar aí com esse som de fundo aí dos bichos. E gente, muita gente me mandando e-mail nos últimos dias. Na verdade, nem e-mail, deixando nos comentários. Pô, fala um pouco aí sobre... Ó, a cachorra mijando. Fala um pouco sobre sair do Brasil, morar na Austrália, como é que faz. Gente falando que vem sozinha. Pô, eu faço isso no Brasil, eu consigo imigrar para a Austrália. Tem gente também perguntando sobre família. Recebi um comentário específico de um rapaz que ele falou, pô, decidi, eu quero sair do Brasil, quero sair com toda a minha família e a nossa decisão neste momento foi a Austrália. E o que é que eu digo para vocês? Sair do Brasil para qualquer outro país vai trazer algumas, não, eu diria talvez consequências que podem ser positivas e outras negativas. Por exemplo, se você sai do Brasil para um país que não fala português, uma das consequências é que você não vai falar português. Esse é o primeiro ponto. Então, o país que você está indo, você tem que estar realmente disposto a abraçar em parte aquela língua. Pelo menos assim, para você conseguir trabalhar, né, se manter no ambiente de trabalho no dia a dia, né, etc e tudo mais. Isso é importante. Você tem que ter noção disso daí. E eu falo isso por uma questão. Você às vezes conversar em inglês meia hora é ok. Um dia inteiro, nossa, principalmente no início, quando eu sou idioma primeiro, tem hora que chega, dói a cabeça. E você ficar nisso pelo resto da vida, às vezes, nossa, é meio chato. Eu acho que eu converso sobre qualquer coisa. Nunca terei, tenho a mais pura convicção, um inglês igual nativo. Mesmo morando com a nativa, né, minha esposa, ela não vai, e eu não consigo me expressar da mesma forma como eu me expresso no português. E olha que no português eu já tenho dificuldade de me expressar. Então esse é um ponto, tem que sempre levar em consideração a língua do país. Você vai ter que abraçar essa língua. Não adianta ficar de tititi, de historinha, não sei o que, vou andar na comunidade brasileira. Você pode. Você for, por exemplo, Estados Unidos, que é uma coisa mais diferente, né? Em determinadas localidades, onde tem muito brasileiro. Mas voltando para cá, sobre a Austrália, não só a Austrália, outros países, imigrar, muitas vezes, na verdade, acho que a maioria das vezes, não envolve apenas dinheiro, assim, ah, eu tenho dinheiro, e aí? É só pagar e ir, e está tudo resolvido? Não é assim. Mesmo que a pessoa tenha muito dinheiro, você não consegue comprar um visto na maior parte do tempo. Porque se fosse assim, pensa aí, sei lá, países milionários ao redor do mundo, eles que moram aí, sei lá, em países meio tensos, eles podiam comprar a cidadania, tirar todo o dinheiro deles do país e ter uma vida mansa e tranquila. Isso não acontece. Aqui na Austrália você vê, por exemplo, muitos chineses mandando seus filhos para cá, para os filhos conseguirem a cidadania e, no futuro, aplicar para os pais.
Então é quase que um investimento. Estou falando aqui da Austrália em específico. Outros países você tem o chamado visto de investidor. Aqui na Austrália acho que tem. Mas isso não necessariamente você consegue uma residência permanente. A residência permanente seria o que nos Estados Unidos a turma chama de green card. Então é um negócio mais diferente. O buraco é bem mais embaixo. Vários países no mundo você consegue a permanência total através de habilidades especiais. E habilidades especiais entenda por você ser muito bom em uma área. Isso normalmente está atrelado a uma lista de profissões. Sei lá, você é um cara muito bom enquanto é engenheiro. E não é só ser bom no dia a dia, né, com conhecimento. Você tem que conseguir comprovar que você é bom. Através de quê? Tem um mestrado, tem um doutorado, tempo de serviço, aí tem isso, tem aquilo, outro. E como é que eu sei o que é que precisa apresentar? Existe uma lista sobre tudo isso. E onde é que eu consigo essa lista? Pô, eu não sei, cada país difere. Coisa bem complicada. Como é que está hoje o processo na Austrália? Eu sei mais ou menos por alto, que as coisas sempre vão mudando. E aqui que entra o principal ponto. Estou meio ofegante porque eu sempre tento andar rápido, né? A ideia seria fazer um aeróbico em jejum. Mas assim, o que eu recomendo, depende do país que você quer ir, até mudar para mim, ó. Independente do país que você quiser ir, gaste dinheiro, gaste, porque é gasto mesmo, não vai ser barato. Gaste dinheiro com um advogado de imigração. Porque o advogado de imigração é a pessoa que conhece o trâmite, ele conhece as possibilidades. Sabe? Tem tanto visto diferente que não adianta você querer falar, ah, eu vou olhar por mim mesmo, eu vou aplicar, etc. E normalmente esses processos imigratórios, eles são demorados. Eles precisam de um determinado tempo. Você não consegue resolver isso em um mês. É coisa de pelo menos 6 meses, da data de aplicação até a data da aprovação. Tá louco? Não é simples. Eu já tive visto que eu apliquei, que levou quase 2 anos para ser aprovado. Eu fiquei na espécie de brinde visa, né? Um visto temporário, de aguarda, etc. Mas, gente, complicado. Nada é tão simples quanto parece, mas nada também é impossível. Então, assim, você quer sair do Brasil, você quer ir morar para sempre nos Estados Unidos? Procura uma turma especializada em imigração para os Estados Unidos. Que eu ia te falar, ó, o caminho é esse, as coisas acontecem assim. Posso falar sobre a Austrália mais especificamente? Os advogados de imigração daqui, eles inclusive são registrados junto ao governo, eles possuem uma espécie de OAB. Então é um negócio bem mais sério. E uma aplicação normalmente, qualquer tipo de aplicação de visto, até visto para turista aqui na Austrália, tem um campo que você coloca lá, tipo um código de referência. Que aí você pode colocar quem é que está cuidando da sua aplicação. E obviamente vai ser o código do advogado. E obviamente a imigração vai olhar isso com bons olhos, porque você está fazendo a máquina girar, né? Então é todo um processo. Pô, que casa bonita ali. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Deixa eu ver. Pô, esse sistema aqui ele não dá zoom. Esse dual câmera. Foi aquela casa branca ali. Casa para mais de 1,5 milhão. Vou valendo. Esse é outro ponto que dá para falar também sobre imigração. Você vai imigrar, às vezes no Brasil você tem casa própria, você tem tudo, você tem isso, tem aquilo, outro. Mas o país que você está indo, quanto custam as coisas? Já parou para dar uma olhada? Às vezes você vai ir, você vai trabalhar. E você vai conquistar tudo que você quer. Mas às vezes seu padrão de vida vai cair. Às vezes vai aumentar. Quem é pobre dificilmente cai, né? O pobre normalmente só sai de baixo para cima, mas quem tem alguma condição mínima, né? Aí tem mais problemas. Ai, o braço tá cansado, vou trocar de braço. Mas tá vendo aí umas casas aí. Mas enfim, esse aqui é o Civic. Então, já parou para olhar quais são os preços? Você tem casa no Brasil? Tem. Você vai se desfazer de sua casa do Brasil? Ah, eu não quero me desfazer. Esse é outro ponto que eu... Porque, sei lá, eu vim pra cá novo, né? E isso, eu entendo a dificuldade. Porque tem muita gente que sai com aquela história com medo de dar errado. Mas, aí que entra o ponto.
vai, a pessoa quer sair do Brasil, apenas fazer um teste primeiro para ver se gosta, depois volta. Só que esse teste também você sai, você vê se gosta, passa um tempo, etc. Você às vezes volta para o Brasil, aí não tem mais o teu emprego, aí você está aqui e já não quer mais sair, e aí? Então você tem que estar bem convicto também do que você quer fazer de sua vida, qual caminho você quer traçar, você falando assim, não bicho, eu realmente quero, etc. Sair do Brasil, nunca mais voltar. Porque às vezes você ter uma reserva de algo, pô, faz uma diferença muito grande, muito grande. Aqui na Austrália, eu comentei um vídeo bem rápido aí, eu coloquei um vídeo aqui, eu fiz só no TikTok. Mas qualquer casa dessas aí, sem brincadeira nenhuma. É até essa aqui mesmo, uma casa simples. Um único andar. O terreno aí deve ter uns 400 metros quadrados, no máximo. Essa casa aí deve estar custando uns 750 mil dólares. Sem brincadeira nenhuma. Falando sério, seríssimo mesmo. Essa casa aqui, ó, tijolo, dois andares. Ui, pode botar um 1,2 milhão. Mas você fala, isso tudo? Sim, isso tudo. Isso tudo é o preço que as coisas estão aqui agora no estado de Queensland. E aí? Obviamente, muita gente aí pega financiamento para pagar, etc, tudo mais. Mas isso também é um dos pontos que hoje em dia estão nos noticiários da Austrália. As dificuldades em adquirir o imóvel e continuar pagando o financiamento, né? A famosa hipoteca, o mortgage. E aí? Então é complicado. É outro ponto aí que também tem que entender um pouquinho. Então, uma decisão como essa, e para meio que colocar em resumo, obviamente você tem que olhar todas as motivações que estão te fazendo querer sair do Brasil. Por que você está querendo sair? Você tentar colocar na balança todos os pontos positivos que você acha que tem. Você realmente tentar se certificar que os pontos positivos são positivos. Que você realmente fala assim, não, pô, isso aqui é coisa que eu gosto, que eu vou desfrutar, que eu sei que vai melhorar na minha vida, que é uma coisa que vai me deixar mais feliz. E você também está bem ciente dos pontos negativos. Por mais que você seja uma pessoa fria, sem coração, em algum momento você vai sentir saudade de sua família. E, bom, aqui na Austrália, hoje, na promoção, uma passagem para vir de econômica, umas 30 horas de viagem, tá em média aí uns 10 mil reais, 11, 12 mil reais, né, na verdade, com as taxas finais. E aí? E isso com o dólar atual. Se o dólar subir? Então pensa aí, só para você dar um pulinho, você, mais 10 mil reais. Não era assim no passado. No passado, você conseguia comprar passagem às vezes por 1.200 dólares australianos e na época você conseguia pegar menos de 3 reais. Então, dava menos de 4 mil reais. E agora tá mais de 10. Né, entendeu? Então, assim, depois da pandemia também, principalmente, muita coisa mudou. Muita coisa mudou mesmo. E eu tô percebendo que eu sou horrível de gravar. Porque eu fico olhando pra rua, ficando pro cachorro. Eu não sei qual, eu não fico olhando assim em que posição a câmera tá, se tá filmando alguma coisa interessante. Mas enfim. Então, gente, acima de tudo, sabe? O resumo da ópera. Quer sair do país para sempre, de verdade? Gasta dinheiro, paga um advogado. Aqui na Austrália, eu acho que tu vai pagar só para se começar a se consultar uns 200 dólares australianos. Deve estar na média aí, 150, 200 para rir. Começar a brincadeira. É caro demais. Mas tá louco. Mas e aí, bicho? Tu vai fazer isso? Ou tu vai, sei lá, se aventurar, vai para outro país, tu acha que é uma coisa, depois tu chega e tu fala, pô, aí tu não consegue mais. Antigamente tinha um quesito que acima de 45 anos, você, por exemplo, não conseguia aplicar pro Skilled Visa. O Skilled Visa... Ah, que zoado. O skill de visa é o visto que você consegue via trabalho, né? Que eu falei, habilidades especiais. Você é engenheiro, etc, tudo mais. Você tem todas as coisas, mas 45 anos de idade. Não consegue mais. Aí já pensou? Aí o cara vende casa, vende carro, se demite do emprego. Vixe, faz e acontece. Aí gasta mundos e fundos, vem pra cá. E quando chega aqui, ele fala, pô, bicho, então quando eu não posso aplicar? É, você não pode. Você quebrou a cara. Então, procurem um advogado de imigração. Melhor pessoa.